E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Mingau. No vídeo de hoje vai ser o seguinte. Preparei um monte de coisa ali pra me enterrar. Daqui 10 anos, isso mesmo que você viu aí no título. Daqui 10 anos eu vou desenterrar uma cápsula do tempo. Isso daqui, ó. Vou botar aqui dentro. Aí vou colocar aqui dentro. Vou lá na puta que pariu, lá onde que Judas perdeu as botas. Vou enterrar. Vou fazer a parte 2 pra vocês verem. Beleza? Só não vou mostrar o que é, só na parte 2. Então segue o meu canal 10 anos que você vai ver. Entendeu? Aí eu vou colocar tudo aqui dentro, vou enterrar lá. Primeiro eu vou colocar tudo aqui e já já eu volto. Aí, pessoal, já tá tudo aqui no esquema já. Tá aqui no sol pra vocês. Ó. Tá tudo na sacola ali. Não deu nem pra vocês verem o que que era. Eu vou pegar uma cola, vou tampar. Essa tampa aqui. E vou lá em cima enterrar. Aqui, meu estilingue. Vou levar ele comigo. Vai que aparece algum bichinho. Ah, eu vou usar essa enxada aqui pra cavar. É doideira. Então, vambora. Aí, pessoal. Ó. Tá no esquema ali. Só vou passar cola aqui em volta. Aqui, ó. Tirar do sol que não passa. Que até que bonde, ó. Braba. Tampar ela aqui pra não. Vou botar a caixa aqui. Caixa não, ó. Cápsula. Nossa, que nostalgia que vai me dar. Tem coisa ali que. Vocês vão ver. Coisa, nossa senhora. Cara, tô doidinho pra abrir esse negócio de novo. Vou estar com 25 anos, né? No caso. Vou botar aqui no chão. Vou passar cola aqui em tudo. E vou. Tem que tirar o celular da mão, então vocês me esperam rapidão que eu vou passar cola aqui. Aí, pessoal, já colei aqui tudo. Treino só, vou até passar um reforço aqui. Vou levar para lá. É, vai ser difícil ter saída, mas que vai ter terra aqui. Cavar bem. Vambora. Vou atrasar muito não. Vou subir lá pra cima, lá, ó. Subir lá na puta que pariu. Vou pegar um pãozinho aqui. Pegar um pãozinho, ó. Falta um cafezinho. Vou pegar agora, vou levar pra lá. É longe, muito chão. Segurar o celular firme pra não cair aqui. Trem doida, pai. Agora eu vou botar num time-lapse pra vocês verem. Vou sair daqui primeiro. Vou botar num time-lapse, vocês vão ver como é que é. Subo lá rapidinho. Gente, não. Eu tava subindo pra lá, eu não vou fazer time-lapse não. Já vou vazar lá. Olha o que eu achei aqui, gente. Minha infância toda eu fiz isso. Vou mostrar aqui pra vocês. Tá vendo meu cipózinho? Eu cortei faz um tempo, mas acho que já tá bom pra andar, sei lá. Vamos pagar pra ver, né? Posicionar o celular aqui pra vocês verem. Vambora. O bichinho tá bom. Eu consigo voar. Ah, pá, não tá bom demais. Câncer. Mais uma, a última. Vou agarrar lá naquela árvore lá, ó. Deixa eu ver se dá pra. Tá dando pra vocês ver a árvore. Ih, dá de boa. Vou agarrar nela, vocês vão ver. Menino Nutella, não sabe o que é isso, não, rapaz. Tá assistindo o vídeo. Ó. O vídeo não ficar muito longo, eu vou ser rápido. Não. Eu vou mostrar vocês aqui aonde que eu fui. Negócio mais alto. Tem que ver. Tá vendo aqui, ó? Que trem lá, ó. Deixa eu ver ali, ó. Se põe. Vamos parar de brincadeira. Eu vou mostrar um bocado da mata pra vocês. Mas sem enrolar muito. Agora eu vou lá. Vambora. Olha a bitela.
Cheguei aqui, tô na metade da mata, ainda tem muito chão pra subir. Pernilongo, tô me comendo vivo, mas já tô acostumado. Aqui as coisas que eu coloquei. Ó. Caio. Vou botar o flash aqui pra ficar melhor. Caio. Maicon e Heitor. 2021. Isso daqui foi por causa que... Ai, um S de Sidney aqui, meu padrasto veio aqui também. Isso daqui foi dia 1º de dezembro que eu fiz uma mão lá em cima, na última árvore lá. Vou mostrar a foto aí pra vocês que eu vou lá agora. Ai, gente, eu falei que ia botar uma foto fazendo um vídeo. Ó, essa daqui é a tal mão que eu tô falando no vídeo aí, ó. Fiz de prego, coloquei a mão aqui e fui batendo prego assim até formar minha mão. Ficou bonito, não ficou, gente? Isso daqui é a tal árvore que eu falei, que é a do topo. Agora eu vou enterrar aqui, eu acho que vou fazer um time lapse. Acho que não sei se eu enterro aqui, se eu enterro aqui, enterro ali. Lugar melhorzinho que eu vou ver onde que eu enterro. Então fica com um time lapse aí, pessoal. I work like I got vision, I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns. É, pessoal, no vídeo aí deu, acho que meio minuto, meio segundo, não sei, 30 segundos. Olha como é que eu tô sujo. Deu 19 minutos eu fazendo esse trem. Caralho. Tô com medo, gente. De olha só. O buraco tá bem grandinho, ó. Vou botar no flash aqui porque ele tá meio, ó. Tá meio grandinho. Mas aí, ó. Tô com medo dessa raiz daqui 10 anos. Amarrar aqui, treinando, eu não consegui tirar depois. E se eu cortar uma raiz daqui? Eu cortei a raiz, será que mata? Será que mata ela? Acho que não, né? O tamanho daquela raiz ali, mata com uma raizinha dessa. Vamos ver se cabe aqui agora. Ali. Vamos ver se cabe. Queria botar em pena, do jeito que entrar aqui tá bom. Acho que vou ter que enterrar mais, gente. Aí, pessoal, depois coloquei lá, lá embaixo. Tô aqui descansando de boa no cipózão aqui. Eu vou descer desse trem aqui. Caralho. Vou mostrar pra vocês como é que ficou. Ficou um negocinho bom. Ficou 100%, do jeito que eu queria. Ficou. Afinal, vida de pobre não é fácil não, mas brasileiro nunca desiste. Olha como é que ficou o trem, velho, aqui. Eu te mostro pra vocês. Aí, essa daí é a cápsula do tempo, ó. Tá aqui, eu vou até marcar aqui na... Na... Uma seta aqui, ó. Mostrando para baixo. Aí, pessoal. Uma arvorezinha aqui. Ó. Já enterrei. Já cavei o buraco. Já enterrei. Já coloquei dentro. Ó. Nem dá para perceber. Aí, depois, essas partes todas aí, ó. Vai tudo... Apesar porque vai vir folha, mato, galho. Aí, eu fiz a seta aqui também. Indicando onde que é. E lá embaixo tem um mapa. Que eu fiz... Um mapa bem simples, mas que mostra o mapa da mata. É 2021. O mapa eu desenhei essa árvore e a árvore lá de cima. Gente, vamos ali em cima rapidão antes de terminar o vídeo. Vamos ali. Eita, carai, rapidão. Vou mostrar a vocês vai e volta. Porque eu quero guardar isso daqui pra 10 anos eu voltar aqui de novo e ver como é que tá o vai e volta. Depois de ter chegado, olha que vista linda, gente. Olha, as casas. Esse zoom aqui é 10 vezes. Lá a casa do Heitor. Minha casa do Átila. Casa do Heitor. Minha casa aqui não dá pra ver, não. Agora da árvore. Ali a casa do pai do Caon. Do Wagner. Vai e volta é assim. Aqui ali em cima já é o topo. Então, cheguei bastante alto. É, pessoal, eu já enterrei a cápsula do tempo. Já mostrei um pouquinho a mata pra vocês. Então é isso. Deixa o like, se inscreve no canal.